Tô montando agora a build pra curar os boys and girls. Eu quero me curar enquanto o Killer estiver no chase comigo. Eu quero curar o mais rápido possível. Então essa é a build da cura mais rápida do jogo atualmente. A gente vai usar o círculo curativo pra gente ter 50% de bônus na velocidade de cura. A gente vai usar conhecimento botânico pra ter 20% de eficiência e 50% de bônus na velocidade de cura. A gente vai usar medidas desesperadas pra 14% de bônus por cada sobrevivente que estiver machucado, enganchado ou no chão. E a gente também vai utilizar Conseguiremos pra gente não só se curar rápido, pra gente curar o amiguinho também. Então, a build é essa. Kit médico verde, pra quem não sabe, o kit médico mais rápido. Ele dá 50% de bônus de velocidade. E a gente vai usar os addons de velocidade também. Esse, que vai me dar 25% de velocidade. E esse, que vai me dar 15% de velocidade. Ou seja, o nome da build é velocidade. O homem mais rápido do Dead by Daylight. Só que não correndo, né? Fazendo cura, né? Só Deus sabe como é que vai ser essa build. Mas o objetivo é claro. A gente vai querer se curar durante a chase. Olha, olha o double back, o Davizinho deu o double back. Eita, Davizinho, prendemos aqui, foi mal, sou um pouquinho gordo. E pulou. Davizinho tomou. Derrubou a pallet. E não stunou. É uma Nancy, não dá pra stunar uma Nancy. Davizinho. Davizinho é foda. Davizinho é foda. Eu tinha que... Agora eu não posso cair, né? Curar. Vamos... Caralho! Eu usei o kit médico mais rápido que não sei o quê. Ele tá com... Eita, play. Aí, agora ele quita. Ele é tão esquisito que eu... Quando eu terminei de girar, ele tava na minha frente ainda. O bicho é esquisito, hein, pai? Achei um pallet, mal obrigado. Dois lupando aqui vai dar merda, hein? Pra lá. É, eu sabia que não dava pra girar, não. Ele ia querer irritar nós. Agora ele vai vir full W aqui, ó. Vamos fazer o Dombas e pular a janela. Eu quero que ele me hit e eu vou me curar na frente dele. It's possible. Esse é o famoso Windle Tech. Pimba. Chablauzou. Vamos curar. Vamos ver se a gente consegue se curar antes dele. Não, mas ele também é bobo, né, cara? Ele também é bobo. Olha o tanto de tempo que ele me deu. Ih, caralho. Caralho de asa. O sushinho tech, ó. Blau. Acho que eu consigo terminar de curar. Ih, Cacilda. Viva, viva. Pô, é difícil de resistir um homem que faz T-Vegas, né? Difícil de resistir. Ah, não. Ah, não. Ai, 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 ai. A bigobas, a bigobas. Ih, ele errou. Tô curando, tá comigo, tá comigo não, tá comigo não. Posso curar esse tio. Ele não me quer mais. Não me quer mais. Ai, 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 ai. Perigo, perigo, perigo. Ai, eu não posso me curar se não tiver comigo. Ah, me vem. Vem atrás de mim, por favor. Vem. Só pra me curar na tua frente. Jesus, esse cara me odeia. Eu tô dead on hook, ele não me quer. DS. Ai, ai, ai. Agora tu vem, né, filha da putinha? Ih, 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 que doideira. Eu vou me curar, eu vou me curar. A gente não vai conseguir usar esse tile aqui, não. Ele simplesmente não me quer. Aí, Noed. O Noed, o Noed. Pimba. Caralho, muito forte, muito forte. Fake. Fake muito forte. O sushi tech não aberto. Ai, ela achou o cara aí na beira do mapa.
Incrível, incrível. Ele usou a seringa da corridinha. Vamos deixar aqui 9-9. Aí morreu, né, Didi? Aqui. Será que ele vem pra cá? Caralho! Puta merda! Abre. Cacilda, não tá aberto! Agora a gente tem que curar, pô. Tem que usar a build na pressão. Na pressão. Pressão pra caralho. Mas tem o Everton. Ele não veio atrás de mim? Me deixou curar? Cometeu um erro fatal, boy. Erro fatal. Esse aí, essa lanterna. Tanca. Tanca que eu tanco. Onde é que tu vai? Onde é que tu vai, bacana? Ai, shit. Matei o cara. Tudo certo no começo pra depois dar merda, pô. Ai. Eita, é facada, hein? É facada. Mamou. Mamei também, mamei. Fudeu não, vou curar. Olha a velocidade da cura. Depois de um tempo não fica tão rápido, né? Mas no começo é rápido. Vale a pena? Absolutamente. Eu me curei e já tô de volta aqui pra tancar hit se for necessário. Ai, o deslumbre. O deslumbre é duro. Eu tenho que sair daqui, porque senão vai dar merda. Tamo junto, boy. Do safe. Jesus, muitas coisas esquisitas estão acontecendo today. Será que ele sabe que eu tô de deslumbre? Acho que não, pelo visto. Oxiait. Aí ele esqueceu que ele mesmo tem deslumbre. Aí me dando slowout ali, pô. Quer me fuder, me beija. Não, quer me fuder, não faz nada, não. Deve ser casado, tá? É só uma expressão. Ai, meu Deus, eu ganhei. Ok, eu disse que ele ia morrer, mas quem vai morrer sou eu. Eu acho. Fudeu. Ah, vai pegar o totem? Será que eu me curo antes do totem ser apagado? Não dá, impossível. Eu achei até estranho entrar na live do Souza e tomar AD. Mas ele não passava AD? Toda live dá AD hoje em dia. É proibido não ter AD na Twitch, porque a Twitch, ela... Força todo streamer. Ela não força a gente a passar AD. Eles passam AD por a gente, entendeu? A gente não pede, ele não faz nada, eles passam automático. Meio F. Ai, minha bundinha. Corre. Davizinho ficou lá pra contar a história, né? Oxi. É o Lima May, meu querido. Meu querido Lima May está vindo atrás de mim. Não, Lima May, eu não quero saber da sua conversa, Lima May. Salve, Guru, como você tá, meu lindo? Seja bem-vindo. Eu vou botar ali um totem, tá? Oh, shit, eu tô no totem, não. Ele é tão perdido que ele me acha às vezes, né? Impressionível. Ele caiu na bait dele mesmo. Slowout. Com certeza. Ai, Lima May. Não, Lima. Davizinho está morto. Aí, Lima! Lima Matias! Fudeu, Lima. Lima, me deixa em paz, Lima! Ainda bem que ele não sabia que tinha uma porta ali. Lima! Olha, Lima, o último aviso. O último aviso, Lima. Último aviso. Oh, shit! Vou passar direto. Ai. Fudeu! Não era pra ter passado direto!
Toma! Para assistir essas jogadas ao vivo, me sigam na Twitch, o link está na descrição. Beba sua água e coma seus vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.